Bolsonaro, baixa o preço de arroz, por favor. Não aguento mais. Eu recebo o prato dele. Eu recebo o prato dele. Passa pra comprar na Venezuela. Bolsonaro, baixa o preço de arroz, por favor. Não aguento mais. Eu recebo o prato dele. Eu recebo o prato dele. Passa pra comprar na Venezuela.